uruba, ou como dizem os mais antigos, urubá, a palavra que se refere a uma planta aquática que fica em termos brejosos, em beira de rios, chamada uruba, urubá ou caetê, que a parente mais próxima é a araruta, né? Os antigos também faziam os biscoitinhos com a raiz dessa planta. Esse nome provavelmente foi dado pelos índios mongoió, que são os primeiros habitantes aqui da nossa área, são chamados também de camacan. E essa região foi desbravada, digamos assim, por um bandeirante vindo de Vitória da Conquista, que é o João Gonçalves da Costa, e ele instalou uma fazenda aqui no Rio Uruba, chamada Fazenda de Uruba, em que ele deixou para o filho dele, Antônio Dias de Miranda. Ele vem de muito longe, ele nasce em Planalto, uma cidade às margens da BR-116. Ele tem vários nascentes, né, e passa por Poções, pelo centro da cidade de Poções, forma o açude do Divino. Também tem uma outra nascente que forma o açude de Morrinhos, do Rio das Mulheres. E então ele vem passando aqui próximo a Boa Nova, encontra o Rio Tarugo, é onde está a antiga fazenda de Uruba, que hoje já não tem mais a sede, provavelmente foi demolida. Então passa próximo à cidade de Boa Nova e segue em direção ao Valentim e deságua no Rio Gongogi. A morte do rio Uruba é mais um exemplo clássico dos vários exemplos onde a intervenção desastrosa do ser humano causa a morte ou quase morte de um patrimônio natural. No caso do Uruba, desde as suas nascentes, entre os municípios de Planalto e Poções, ele passou por um processo de, primeiro, total retirada da sua mata ciliar, construção de uma série de pequenas barragens que mudou todo o fluxo, toda a dinâmica do rio. No entorno dessas barragens, nessas lavouras, uma grande quantidade de uso indiscriminado de agrotóxicos e que, consequentemente, isso é levado para dentro do rio. Então, o rio Uruba hoje tem uma quantidade de metais pesados muito grande. Essa mudança na qualidade da água ocasionou uma proliferação de plantas aquáticas que vem por conta do metal pesado e que até fazem um trabalho de tentar retirar esse metal pesado, mas que acabam proliferando de uma forma muito grande, até porque a quantidade de agrotóxicos que é despejada continuamente no rio é muito grande. E por fim vem os esgotamentos sanitários que não existem. Não há esgotamento sanitário, o esgoto dessas cidades cai dentro do rio Uruba, o esgoto da cidade de Boa Nova, ele cai dentro do Uruba. E aí acontece que até a zona urbana de Boa Nova, até pouco depois da zona urbana, você assiste à morte cada vez mais rápida do rio. Quando ele passa de uma comunidade chamada Vazante ou Jacutinga, que é próximo, ele começa a receber uma série de riachos de boa qualidade que nascem numa região montanhosa, com bastante floresta e com água pura, e ele ganha uma sobrevida. Então, nesse momento, a gente costuma dizer que é onde um embate continua, né? Entre o rio e o ser humano, um embate que não deveria existir, na verdade. Depois que ele ganha esses riachos, até caudalosos, ele aumenta a sua vazão, recupera a sua cara de rio, aquele rio saudoso dos tempos da infância de muitos moradores de Boa Nova, que lembram de nadar, mergulhar, enfim, usar esse rio como lazer. Hoje as pessoas não utilizam mais esse rio, pelo menos nesse trecho que a gente está aqui. E ele chega no distrito de Valentim, no distrito de Valentim ele recebe um novo baque, de total operação e principalmente de curtumes de couro, onde as pessoas trabalham o couro dentro do rio Uruba. Na verdade, o Uruba é difícil prever o seu futuro.
mas a sensação que dá é que ele vai morrendo da nascente até a sua foz no Ganguji. E o Ganguji, por sua vez, cai no Rio de Contas, tão alterado e tão sofrido, e que vai cair em Itacaré, no Oceano Atlântico. De casa para lavar assim, ela gostava de. Na verdade, ela não vinha para lavar, ela vinha para pescar, porque ela gostava de pescar, né? E trazia um balaio, e aí ficava, pegava cambute, pegava o caranguejo, né? Que tinha um caranguejo também. Ele era diferente, mas era um caranguejinho, tinha que pegar uns grandão, e ela trazia a farinha, só a farinha e o sal. E a gente passava o dia inteiro aqui, e ficava aí, ela pescando e tudo. E, bom, e era. Como a água que vinha desse aqui, dessa tabuna, né, que vinha daqui, por esse lado, formava um lago aqui, que onde a gente podia tomar banho, a gente que era menino, né, criança ainda, que, no caso que a gente vinha, e ia andando e a água ia ficando até aqui assim, mais ou menos, né, até assim. E quando chegava aqui, aí, bom, é ficado, onde pode tomar pé. E daqui para lá, o poço daqui para lá, esse poço era só para os adultos. Então a gente podia ficar doido. Lá, chegava em casa. Fulano estava mergulhando no poço dos homens, dos adultos. E aí, pô, até quando a gente começava a nadar, nadar um pouquinho mais, que a gente ouvia no poço dos homens. O Lajedo de Pé de Deus, né, que era também um outro, era como se fosse uma praia. Pena que isso tudo está aí desse jeito aí, você está vendo, né? Isso está acontecendo agora, né? Aconteceu a gente ter tudo isso e não ter mais hoje, imagine, né? Imagine se a gente não. Não cuidar das coisas assim, de lá preservar.